A edição de hoje começa do Vale do Mucuri, onde a criminalidade violenta foi registrada em mais um fim de semana. Entre os registros, um adolescente foi executado com rajadas de tiro e uma outra ocorrência em que uma idosa foi agredida até a morte. A dupla foi presa no distrito de Topázio, área rural de Teoflotone. Para a polícia, os dois são suspeitos do assassinato de Leonardo Cardoso de Jesus, de 42 anos. Segundo a PM, a vítima teria matado o Taylo Alves da Silva, de 16 anos, a golpe de faca. A suspeita dos militares seria por vingança. Considerando informações levantadas pelo serviço de inteligência, em que os suspeitos, né, de autoria do segundo homicídio registrado naquela noite, estariam deslocando de Teoflotone, retornando para Topázio. Em razão dessas informações, foi realizada a operação conjunta e foi possível abordar esse veículo em que os autores deslocavam, sendo que entrevistados, eles já de imediato informaram que teriam sido eles, sim, os autores do homicídio, do segundo homicídio, em razão de vingança, uma vez que essa vítima desse segundo homicídio havia, minutos antes, realizado também um homicídio. Então, em razão de vingança, essa vítima desse primeiro homicídio era amiga, é amigo, né, próximo a esses autores. Então, como uma forma de se vingar, eles realizaram essa ação que culminou na morte desse indivíduo. Ainda segundo a PM, o homem matou o adolescente com faca por suposta dívida de droga. Um terceiro suspeito continua sendo procurado. Nós já temos a identificação desse terceiro, em que eles confirmam a participação desse terceiro no homicídio, só que até o momento não foi possível localizá-lo e realizar sua prisão. Todos os envolvidos nos dois homicídios têm registros por crimes, entre eles o de tráfico de drogas. Um deles é do distrito de Topázio. Esse possui passagens por lesão corporal, ameaça, furto, além de envolvimento com o tráfico de drogas. E o segundo, aqui de Teoflotone, ele possui algumas passagens por tráfico de drogas. O adolescente Daniel Rocha de Castro, de 16 anos, foi morto a tiros na rua Santa Isabel, do bairro Manuel Pimenta, em Teoflotone, no último sábado à noite. De acordo com informações de populares passadas à polícia, o adolescente saiu de um bar e caminhava aqui pela rua Santa Isabel. Quando chegou nesse ponto, ele foi atacado por dois homens e tomou duas rajadas de tiros. Em seguida, os suspeitos fugiram em direção ao centro da cidade. A perícia da Polícia Civil examinou a área. Os tiros acertaram esse carro. Projéteis e cápsulas foram apreendidos pelos policiais. O tenente Wellington diz que a vítima não tinha registros. Essa vítima, né, pelo que nós estamos levantando, é um menor de idade, de 16 anos, né, residente aqui do bairro Manuel Pimenta mesmo, né, Morro do Paraíba, e a princípio do nosso levantamento, sem passagens pela polícia ou algum registro de ocorrência. Além dos três homicídios no final de semana, morreu na noite de domingo uma idosa de 63 anos que estava internada em um hospital de Teoflotone. Ela foi agredida pela cuidadora dela, o fato registrado na casa da família, na comunidade da Lajinha, na zona rural de Teoflotone. O detalhe é que a cuidadora também é cunhada da vítima e a espancou, segundo as investigações, com um pedaço de madeira, um cabo de vassoura. A vítima não resistiu aos ferimentos e morreu. A delegada que investiga o caso diz que a cuidadora e cunhada da idosa agiu de forma violenta e sem defesa à vítima. Se trata de violência doméstica, ela já era uma pessoa portadora de deficiência ali, cognitiva e motora há muito tempo, portadora de paralisia infantil, era cuidada pelo irmão e pela cunhada e foi agredida ali no momento ali de estresse, ali, no convívio, no ambiente, né, domiciliar. A mulher suspeita pelas agressões contra a idosa assumiu ter agido sob forte emoção em depoimento à polícia. Verifica-se que a conduta dela ter sido agredida a pauladas, a golpes de vassoura pela cunhada quando ela deu entrada na UPA e tendo sido ouvida, investigada aqui, confessado que no momento de estresse e no momento ali de conflito que veio agredi-la deste modo, ela vai responder por lesão corporal seguida de morte. A investigada vai esperar decisão da justiça em liberdade. Nós estamos encerrando as investigações e, comprovadamente, resta demonstrada autoria e materialidade para lesão corporal seguida de morte. Pena de 4 a 12 anos.